Aqui é o Morro da Igreja, Morro da Pedra Furada. Ali é a sede do Sindacta 2. O pessoal estaciona aqui. Ali é o comando aeronáutico. Lá embaixo está o radar. E aqui é a famosa Pedra Furada. Está aqui, ó. Posicionado aqui. Pedra Furada. Melhor. Ô pai, isso aqui é minério de alguma coisa, pai. Aqui é a Pedra Furada. Ô pai, isso aqui é ferro. Beleza? Urubici. Santa Catarina. Arthur, vem, pai.